avaliação fodida entre todas as faculdades. O som tá muito bom, muita gente bonita. O Juca é maravilhoso. O Juca é a melhor balada da vida. Investimento que vale a pena, tudo é na hora. E, meu, quem não tá aqui não tá perdendo, velho. Nada menos do que tudo. Meu, sensacional. Você que não foi, vai ser sensacional. Melhor jogo de todos.